E se o silêncio também soubesse cantar, você ouviria? No mármore antigo, sentado em paz, ela toca o tempo que não volta mais. O mar escuta, calado e fiel, enquanto voam notas no azul do céu. Os dedos dançam leves no ar, como o vento a correr sobre o mar. Os pássaros param, o mundo também, feitiço do arco, magia de alguém. E quando a canção enfim repousar, a luz do poente virá abraçar. No eco do violino há mais que som, há sonhos antigos que nunca se vão. Se esse poema falou com sua alma, siga-me e compartilhe nos comentários o que ele disse só para você.